Então, Alchemist. Alô? Paninha? Os meus brinquedos ficaram na sua casa semana passada. Você pode guardar pra mim, por favor? A questão não é essa. Sim, eu sei, são muitos. Mas são meus. Não. Tem um motivo. Quando a gente era menor, e eu comecei a usar brinco, o Ed e o Al me deram tantos pares que eu tive que furar a orelha mais vezes pra caber todos, porque senão eles ficavam tristes. Sim, é por isso que eu preciso. Eu sei. Eu tô trabalhando. Tá bom, eu passo aí hoje de tarde. Obrigada.